passo da vida, eu vou aprendendo a sambar. O próprio Henrique, porque é onde eu vou ele tem encarnado, ele só tem duas opções. Ele faz pelo amor ou pela dor. Então, se você faz tudo com amor, você acha que o resultado vai ser melhor. E quem faz pela dor ainda vai ter que ter essas consequências.